Estimados seguidores da Soltaria TV, venho ao vosso encontro para desejar uma quadra feliz para todos vós. E aproveito este nosso contacto para reforçar o meu reconhecimento pelo trabalho que a Soltaria TV tem vindo a realizar em prol da promoção do património deste nosso concelho de Orém. Sou testemunha deste trabalho valioso que projeta o nosso território através da divulgação da nossa história, da nossa cultura, da nossa gastronomia. A boleia da Soltaria TV e das transmissões via internet lhe são características, todo o concelho de Orém percorre os quatro cantos do mundo, indo ao encontro da diáspora num contributo precioso também para atrair turistas e angariar novos investimentos. É, pois, de elementar justiça que aqui endereço uma palavra de reconhecimento e agradecimento ao criador da Soltaria TV, o Sr. José Alves, pelos conteúdos produzidos e pelo contributo inestimável que nos vem oferecendo ano após ano. Aos José Alves e a todos os seguidores da Soltaria TV, reforço os meus desejos de uma quadra feliz, seguida de um ano novo repleto das maiores realizações pessoais e profissionais. Feliz Natal para todos!